Olá pessoal, hoje eu vou estar compartilhando com vocês aqui uma ideia que a gente usa aqui nas nossas plantas para estar molhando nossas plantas, né? Uma ideia muito fácil e prática aí de você estar usando aí na sua casa, nas suas plantas. Para isso você vai precisar de uma garrafa PET. Eu adiantei algumas partes aqui para o vídeo não ficar muito, muito longo. Essa garrafa PET, pessoal, vocês vão precisar de um estilete desse aqui para estar fazendo um corte o mais reto possível no fundo dessa garrafa. Você vai precisar de estar fazendo aí uns 4 a 5 furos aqui no fundo da garrafa, como vocês estão vendo aqui. Eu usei aqui uma canetinha dessa para estar marcando aqui aonde foi feito dois furos, usando um prego. Onde eu vou amarrar aqui essa lasquinha aqui na nossa garrafa, para nossa garrafa ficar dessa forma aqui, para mim fixar ela no chão, no tronco da minha planta. Um pouco de brita que eu vou estar jogando aqui no fundo da garrafa, aonde vai ser alimentado o nosso gotejador. Já vou colocar aqui para vocês verem como que vai ficar. Nessa parte aqui eu vou estar colocando aí um pouco de brita para evitar aí que mosquitos entrem, para trazer aí doenças. Vou amarrar aqui para vocês verem na talisca como é feito. Muito fácil você fazer uma amarração. Que eu vou usar o alicate aqui para dar uma apertada, para evitar aí que a garrafa se solte. Vou passar aqui mais uma vez aqui. Aqui no fundo da talisca, vou usar aqui também uma parte aqui de arame para estar prendendo nossa garrafa. Já tinha até adiantado aqui um pouco, como eu disse, para o vídeo não ficar muito longo. E aqui, pessoal, no fundo dessa tampinha, a gente vai fazer um furo bem perfeito. E você vai estar usando aí esses palitos de cotonete, aonde vai ficar o sistema de gotejamento aí, para poder estar molhando a nossa planta. Você aperta bem aqui no fundo da garrafa. Aqui você consegue controlar se o pingo de água vai descer com mais frequência ou com menos frequência. Aí, como eu disse, eu vou estar jogando aqui na parte da brita. Vocês podem perceber que já começou aqui a pingar, aqui no pé da nossa planta. Vou fixar aqui. E aqui você pode estar controlando aqui, ó, o sistema de gotejamento, como vocês estão vendo. Dá para vocês ver aí pingando. Aí você pode alimentar aqui nessa parte superior aqui com água a nossa garrafa. E aqui eu posso controlar aqui para pingar uma quantidade bem menor de água, para ela conseguir aí pingar por até uns 3, 4 dias. E esse é o sistema. Funciona perfeitamente. Se você tiver a oportunidade de fazer aí na sua casa, você ficará satisfeito.
Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, deixe seu like, seu comentário e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.